Tudinho, acho que foi, eu não sei o nome desse bicho. Olha aquele pica. Tudinho. Olha. Que sítio lindo de filmar. Hoje. Uau. O marzinho. Está todo sujo. Eu adoro. Veja. Que linda a minha terra. E não tem coronavírus aqui, só tem 90 casos. Ai, não posso dizer assim. O que é que tem aí? Está tudo sujo. Claro. É as fossas, acho que foi. Tu estás sempre a fazer o ambiente. Tu? Tu, pelos ambientes. Eu já tinha saudades de fazer Também fosse uma pessoa e fazia cocó naqueles joelhinhos. At the beautiful, super beautiful ocean. Enjoy the view. I'm going there. Eu vou tocar com o pé. Ah, there's people at the beach. Check. Yeah. I think I'm gonna bring my bikini one of these days and I'm gonna take a jump on that beach for sure. Hear the sound of the sea. E chegamos ao Sem farol. mães, Uau. com as minhas amigas. Isso é tão fixe. Adoro. Pessoal na praia. Everybody at the beach. E do Rafa que me mandam te amo. E eu digo legal, eu também. Olha, estou a ouvir o ambiente. Yeah. Esta praia é um bocado. Estúpido. É um bocado. Oh, que lindo. Ai, olha, isto é perfeito. Eu vou passar a vir aqui à praia. O que é que tu achas? Amanhã? Olha, mas por acaso este está bem aproveitado. Para nadar, não está? Ah, é sujo. Olha, as pessoas estão a pescar, acho eu. Um barquinho.